torcedor atleticano, bom dia! Estamos aqui em clima de decisão de campeonato goiano, está chegando a final, está chegando o momento, e hoje o nosso personagem é o técnico Jair Ventura, nessa entrevista pré-jogo. Domingo tem Atlético e Vila Nova no Onésio Brasileiro Alvarenga, é a primeira final desse campeonato goiano. Bom dia, professor, está aqui a imprensa para fazer as perguntas, nós vamos abrir aqui com o Felipe André, que está ao vivo, vamos lá. Bom dia, Jair. A gente está ao vivo agora na nossa área na Rádio Bandeirantes. Primeiramente, boa sorte nessa decisão de campeonato goiano. A gente estava falando aqui sobre títulos, né, sobre suas conquistas, conquista na base, conquista como treinador interino, conquista agora pode ser também como treinador já nesse comando do Atlético. Eu queria te perguntar, é claro que tem dois jogos, mas eu queria te perguntar o que significaria esse título de campeonato goiano para o Jair Ventura? Olha, eu fiz fazer um... Primeiramente, boa Páscoa para todos. É difícil falar só no eu, mas lógico que a gente sabe que a carreira de treinador, né, vou falar de treinador para não falar no eu, ela é marcada por conquistas, títulos, né? Então, seria uma coroação, né? Acho que você que me perguntou do campeonato espetacular, né? Então, assim, seria a coroação desse campeonato que a gente vem fazendo, dessa série de vitórias, da maior sequência do futebol brasileiro de vitórias, melhor ataque do futebol brasileiro também. Então, seria uma coroação de um excelente trabalho. Lá do outro lado, tem um rival que é muito difícil. Nas últimas vezes que nós fomos lá, a gente perdeu os dois jogos, então a gente sabe o quanto é difícil jogar lá. Então, pregamos respeito total ao nosso adversário, mas vamos tentar... Né? O nosso objetivo é dar sequência em tudo que a gente vem fazendo, jogando em casa ou fora da mesma maneira, buscando gol, tentando controlar o jogo, e é assim que a gente vai fazer mesmo jogando fora. A gente não vai para lá para se defender e trazer o resultado para casa, não. A gente vai para lá para abrir uma vantagem, como foi com Goiânia, e a gente, assim, depois jogar em casa. Em casa, lógico, que com o nosso campo, com a nossa torcida, é uma situação que a gente se sente confortável, mas a gente, ninguém fica 13 vitórias consecutivas sem vencer fora. Então, tem muitas dessas vitórias em campos difíceis, campos não tão bons igual o nosso. Então, a gente vai encarar dessa mesma maneira, respeitando o nosso adversário. Volto a falar, né, a gente não, eu ainda não ganhei lá. Das duas vezes que eu fui, que nós fomos lá, eu perdi. Então, que a gente possa fazer diferente dessa maneira e dando manutenção de tudo que a gente vem fazendo e abrir vantagem para o segundo jogo. Vai estar decidido quem ganhar o primeiro jogo? Não. Não vai estar decidido, eles conseguiram reverter um placar que para muita gente seria difícil, conseguiram reverter bem, então a gente sabe que não vai estar decidido, mas jogar fora de casa e conseguir uma vantagem é importante para a gente decidir junto com a nossa torcida. Bom dia, Jair, feliz Páscoa. Como que tem sido o trabalho durante essa semana, principalmente depois da classificação do Vila Nova, onde houveram algumas declarações referente às duas torcidas, enfim, a federação já definiu que vai ser uma torcida só, mas isso chegou até vocês? Como que foi a conversa em relação a isso? Cara, eu estou extremamente blindado ao que se diz respeito a extracampo, né? Eu já tenho muita dor de cabeça para escalar, muita dor de cabeça para pensar no próximo adversário. Eu tenho um elenco muito qualificado, então estou sempre ali, né, quem joga, quem não joga, decidindo, criando a melhor estratégia, dando manutenção de tudo que a gente vem fazendo. Então, realmente, eu deixo o extracampo para o extracampo, né? Porque eu sou responsável ali dentro do campo, então eu procuro fazer sempre o meu melhor ali, focar só no campo e bola, que é a minha alçada. Fala, Jair, bom dia. Bom dia. Bom, no último jogo contra o Vila Nova, vocês saíram derrotados, né, lá no Oba. A situação hoje é bem diferente, né? O Atlético é um time mais pronto, a preparação física está muito melhor. O Vila Nova também passou por algumas mudanças, mas... dá para tirar algum aprendizado daquele jogo e aplicar nesse primeiro jogo da final? Olha, a gente está no nosso melhor momento no ano, temos duas derrotas e uma delas foi para a equipe do Vila, mas com certeza agora é um momento novo, uma equipe diferente, uma equipe mais preparada, né? Mas o mesmo rival, um rival que nós respeitamos, dificílimo de jogar na casa deles. Então, é clássico e vice-versa, sempre falo isso, e é verdade, a gente tem históricos de times que se superam, então a gente não vejo favorito pelo nosso momento, né? Eles estão num momento bom também, então não vejo favorito, vejo que vai ser um jogo muito equilibrado. No ano passado foi assim, no nosso título, né? Acabando e até nos pênaltis contra um outro rival, então acho que vai ser muito equilibrado, aquele time que errar menos, né, for mais regular nesses dois jogos,
vai conseguir alcançar o objetivo, que é o título, que possa ser o Atlético Goianiense, a gente possa estar comemorando esse tricampeonato inédito para o clube e os nossos jogadores possam ficar marcados mais uma vez na história do clube, que é o objetivo de todos. Jair, bom dia. Diante disso tudo que você falou, do trabalho que vem sendo feito, você tem motivos para mexer nessa escalação, pensando no time que o Márcio Fernandes vai colocar a campo? Porque ele comandou três jogos bem diferentes, né? Contra o Goiás foi de um jeito, contra a Aparecidense do outro. Então, o que você espera desse adversário e a sua escalação, né? Deve mexer por causa disso? Queria que falasse também sobre a questão do Shailon, né? Que não estava no treino hoje. Ótima pergunta. Vou começar pela última. O Shailon, apenas uma indisposição, não preocupa, vai para o jogo. Sobre a gente mexer em relação ao nosso adversário, eu não trabalho dessa maneira nesse momento. Pode ser que em algum momento, sim, já fiz isso, mas, como você bem falou, a gente não tem definido como ele vai fazer, se ele vem com três zagueiros, se ele vem com nove referência, que é o Fernandão, ou ele vem com outro menino. Então, assim, não vai mudar o que a gente vem fazendo de acordo com o nosso adversário, até porque vai ser uma surpresa para a gente. Diferente daqui, né? Vocês sempre falam o nosso time, de lá não vaza, então a gente não sabe, então não posso me preparar. Vou ficar sabendo minutos antes e tentar implementar o nosso jogo, né? Menino é o Henrique, né? Que foi meu jogador, inclusive, ele vai ficar chateado de chamar ele de menino, ele nem é tão menino mais não, mas gente boa, foi meu atleta. Então, assim, não sei, não sabe se vem com o Henrique ou vem com o Fernandão, se ele vem com três zagueiros ou não, se o Naninho volta ou não, a gente tem dúvidas de lá. Mas, então, por isso mesmo, por eu não ter a certeza, né? Acho que quem analisa o nosso time hoje já vê um padrão, já vê uma equipe definida praticamente. Então, não tem necessidade da gente mudar de acordo, nesse caso, pelo nosso adversário. É dar manutenção no que a gente vai fazendo, se preocupar, lógico, com as variáveis da outra equipe que pode acontecer no jogo. Se tem o Fernandão, eles usam uma bola mais longa, se tem o Henrique, já ataca mais o espaço. Se tem três zagueiros, a gente perde um pouco de amplitude. Então, assim, de acordo com o adversário, pode ser que mude alguma coisa dentro do jogo, mas não de escalação. Mas ótima pergunta. Professor, os dois clubes vivem momentos históricos na questão de sequência de vitórias, né? O Atlético tem a maior sequência da história dele, o Vila Nova, como mandante, se ele vencer, ele faz a maior dele, mas hoje já é a maior igualada com o outro ano. Essas situações assim, de questão de sequência de vitória que os dois times vivem hoje, vocês usam isso, o senhor usa isso no dia a dia com vocês, da questão de fazer história, de ampliar a história, isso é uma forma de te trazer mais motivação e não trazer uma pressão? Como que o senhor trabalha essa questão de manter uma sequência histórica? Boa pergunta. O nosso objetivo, se nós tínhamos um objetivo interno, sim, de fazer a maior sequência do clube, para que esses atletas entrassem na história do clube, né? Gente, não sei se vocês têm acesso ao vestiário ali onde a gente passa, tem fotos marcantes de conquistas, como o ano passado, que não foi um título, mas o acesso foi muito importante, então tem fotos do ano passado, e com certeza com grandes trabalhos, com grandes feitos, né, e recordes, você vai ficando marcado na história do clube, e com o tricampeonato vai ser assim. Então, nesse momento não, que a gente já passou, o objetivo era a 12ª, mas eles gostam disso veio a 13ª. Não era o nosso objetivo, e sim a classificação para a final. Então, assim, a gente vai lá buscar uma vantagem para o segundo jogo. E, consequentemente, se caso aconteça, a gente amplia o nosso recorde. Mas não é uma coisa que a gente vai falar. Passa a ser secundário, assim como foi a 13ª, já que o nosso objetivo é ser campeão. E, para ser campeão, a gente tem que conseguir uma vantagem lá. Então, eu, nesse caso, eu não vou usar isso como uma situação extra, mas sim como a gente ir lá, fazer um grande jogo, dar manutenção no que a gente vai fazendo, e sim trazer uma vantagem, seja ela qual for, para jogar em casa. Como está ao vivo aqui, nós vamos abrir mais uma pergunta para a Rádio Bandeirantes, professor. Jair, quando se falava em janeiro de Campeonato Goiano, começavam aquelas projeções, né? Como é que vai ser o Campeonato Goiano, por tudo que aconteceu no ano passado, e pelo que se projetava em janeiro, muito se falava da final entre Atlético e Vila. Acho que afinal, vai ser Atlético e Vila, Atlético e Vila, Atlético e Vila. Por tudo que aconteceu no Campeonato Goiano, você entende que é a melhor final disponível? É o que deveria ter acontecido mesmo? É difícil, né, falar por méritos. Assim, eu acho que o Goiano fez um bom campeonato, mas acho que foi surpresa a eliminação do Goiás, que vinha numa série invicta também há muito tempo, acabou sendo eliminado invicto, né? Saiu nos pênaltis. Então, assim, eu acho que foi uma surpresa, porque o time vinha com uma certa regularidade, né, e acabou ainda aí com a
com a demissão de um companheiro de trabalho, que é o Zé Ricardo. Então, assim, então é difícil, cara. Eu sei que internamente o pessoal sabe aqui que o nosso objetivo sempre foi esse, chegar na final. E nosso objetivo é ser tricampeão, né? E chegar na final foi o primeiro passo, não tem como ser campeão se você não chegar. Alcançamos, agora a gente respeita o Vila, mas o nosso objetivo único é o tricampeonato. Agora, se eu falar que eu pensava que ia ser contra quem ia ser, não. Mas sim, a gente projetou e trabalhamos para que a gente chegasse nesse momento, tendo todos esses números favoráveis. A melhor campanha, o melhor ataque, a maior série invicta, não só de Goiânia, mas como do país. Isso vai ser determinante para o título? Não. Mas nos dá confiança de chegar no momento mais decisivo apresentando o melhor futebol, o nosso melhor futebol. Então, é isso que a gente quer. Vamos respeitar o nosso adversário, clássico é clássico, mas a gente vai para ser tricampeão, não tem outro pensamento. Obrigado, Jair. Bom feriado para o senhor. Obrigado, bom feriado para todos. Boa Páscoa. Técnico obrigado. Jair Ventura, coletiva de imprensa, nesta manhã de sexta-feira, aqui no CT do Dragão.